Malta, mais um dia que chegou ao fim. A Wi-Fi Lisboa tem sido uma grande aventura. Amanhã vamos estar no Mirador de São Pedro de Alcântara. Venham ter connosco. Vamos dar Wi-Fi a toda a gente. Sabem que é tudo à borda. E podem ganhar grandes prémios. Samsung Galaxy S5 ou um tablet da Samsung. Venham ter comigo. Venham conhecer o WNet. Votem sempre.